Eu me chamo Marisa Rosa, que eu trago para vocês hoje arte, mais arte, né, meus amores? Então, esses enfeites de Natal, esses gnomos lindíssimos para enfeitar nosso pinheirinho, nossa casa. Vai ficar lindo, lindo, lindo com esses gnomos. Vem comigo! Light up.
Então, meus amores, espero muito que tenham gostado. Façam aí, vocês vão adorar com sobras de lã, de cordão. Espero muito mesmo que vocês tenham gostado. Deixe seu like, comentem, compartilhe. Muito obrigada por ter ficado até o final.